que a gente toca em boteco, a gente tem uma ideia fincada no respeito a quem está nos ouvindo. Né? A nossa arte é feita para as pessoas ouvirem, é feita para emocionar, é feita para entrega. Então quando a gente se depara sempre com as pessoas que têm um afinco maior com isso, esperam horas para o show acontecer. Aliás, tem gente em cada cidade do Brasil, pode esperar um ano para a gente chegar lá no norte, aqui mais para o sul. Preciso te olhar pros olhos e censurar o seu adeus. Mas como você chega perto, meus olhos se amarram, não são mais meus. Preciso. Eles são apaixonantes. A gente tinha que estar aqui para estar num ótimo lugar, para ver tudo bem de perto. Achando do show de hoje? Maravilhoso! Emocionante! Muito bom! Chega no palco e faz questão de fazer o melhor show da carreira em cada noite. A intenção é essa, para retribuir e estar à altura de público que nem aqui no Paraná, que nos recebe sempre tão bem. Um dos melhores shows que eu já vi. Ah, tô achando super animado, bonito, galera animada. Você
Um beijão aqui para a Unicentro TV. O senhor tá ligado a gente aí, saúde e paz. Obrigado pela companhia. Valeu.